Ora, sejam muito bem-vindos a mais um episódio de FM 2021 aqui com o Rio Ave. Vamos ter encontro aqui já com o Dínamo de Moscovo. Vai ser em La Nuestra Casa, ok? Vai ser a nossa casa. E neste episódio vamos ter aqui Dínamo Moscovo, Farense, Gil Vicente, Famalicão, Passo de Ferreira e Porto. Tá? Diabólico. Diabólico, mas vamos ver. Vamos então ver aqui se vamos passar para a próxima fase da Liga Europa, a famosa fase grupos. Vamos ver aqui ver a equipa, não é? Do Dinamo Moscovo. Tem aqui este o Filipe, que é bom. Este aqui é um bom jogador, é? Este aqui é bom. Depois de resto, está aqui o Moro. De resto, assim, pá, não estou a ver assim outro jogador aí. Que o Guilherme Varela também conheço. Este aqui andava onde? Copenhaga, não é? Manchester United, Frankfurt, este aqui eu lembro-me até, do Guilherme Varela, já vai há um tempo. É até que alguns jogadores, mas previsão da imprensa, sexto lugar, não é? Está na décima posição. Vamos ver se nós estamos à altura. Vamos aqui escolher equipa e hoje já podemos aqui, já consegui escrever o Raspadori aqui nesta fase, menos o Diogo Leite e também o Filipe Cruz, Mateus Reis e Lucas Gomes, mas pelo menos aqui já consegui acrescentar mais um, que é o Raspadori. Então, no banco hoje vai Bruno Moreira, Fernando, Bragança, Raspadori, Jambor, Amaral, e de fora fica Pelé, Sami Nasri e o Mexino, não é? Aqui o Nasri, eu vou tirar o Moreira, vamos levar aqui o Raspadori. O Lala vai ser titular, com o Diego Lopes, Piazon aqui em cima, eu não sei. Temos o Vignato ilusionado, não é? Tristeza. 3 semanas ainda. O Mané, 7 dias, 2 semanas. Está complicado. O Fernando não dá muito bem para ali, não é? Mais vale ali o mesmo Piazon. Jambor, Amaral. Vamos lançar ali por Fábio Coentrão, ok? Depois de resto aqui também vai igual. Tarantini titular, eu acho que não. Vai o Bragança. Ali com o Augusto, talvez, aqui o Augusto até podia ficar recuado a apoiar, não? Não sei, vamos ver aqui, Mesala, é melhor não, não é? Box to box, o Augusto box to box, não sei, não é? Mas, pá, assim eu acho que está bom para o Augusto, médio centro, defender, ou talvez apoiar, não é? Ou até acho que defender pode ser melhor, vamos ver aqui o Augusto. Passe, técnica, mentais, decisões. Epá, não sei, eu até acho que vou com este aqui. Assim levamos Bragança, Augusto, Tarantini, Diego Lopes, Piazon. Este aqui até é capaz de funcionar melhor, não? Sami Nasri por Moreira, Monte. É, vai ser com este mesmo, ok? Vamos levar este aqui, tiki-taka, em profundidade. Vai Piazon, Diego Lopes e Dalla. Porquê é que está ali? Enganei-me. Desculpa lá, mas agora já está. Vamos então com esta equipa defrontar o Dínamo de Moscovo. Vamos embora. Sami Nasri não ficou contente por ficar no banco, mas talvez eu deixe jogar depois, mais tarde no jogo. Para já, eu não quero jogar com o jogador Sami Nasri. Vão lá para dentro e impressionem-me. O que é que vais fazer, meu? Não, não, não. Lesonov, Santos muito bem ali a afastar. Tarantini para Dalla. Dalla ainda consegue ficar com a bola. Vai direção à baliza, vai fazer o remate. Grande defesa. Muito bem com a bola, Monte. E vai fazer o remate. Mais uma grande defesa de Chunin. Vai ser pontapé de canto. Vamos ver se vamos conseguir aqui obter o que nos interessa, que é o golo. Tarantini que está a jogar muito bem. Ali para Dalla. Mais um cabeceamento para fora. Ali a tentar fazer o cruzamento. Amaral não deixa. Tenta outra vez o Dínamo e consegue desta vez. Faz ali o passe. Devolve. Vai dali para o golo. Powell com mais uma excelente defesa. Vamos agora aqui para o intervalo. Eu até diria que a nossa equipa até está a jogar muito bem, mas aqui nos últimos minutos, não é? Como podem ver aqui, pá, já ficou ali mais complicado. Vamos aqui lançar a garrafa d'água. Resulta sempre. Eu nem vou fazer isto muitas vezes, não é? Imagino. Ora bem, estamos então aqui. Diego Lopes pode ficar para já. Aqui o Amaral, talvez o Fábio Coentrão. Eu acho que nesta altura do campeonato não fazia mal entrar agora.
e de resto mais nenhuma alteração. Sabem talvez aqui um tiki-taka? Talvez não. Vou lançar o tiki-taka agora. Livre para o maestro Augusto, a ir direto para as mãos do guarda-redes do Dínamo. Temos aqui então Dalla, que eu acho que vou tirar. Não está com a moral assim muito boa. Já raspa a Dori pelo contrário, não é? Então, mais uma substituição. Carrega outra vez o Dínamo. Ali para o golo de Dani, aos 56 minutos. Nem deu tempo para o raspador entrar. Últimos 5 minutos. Livre para Tarantini. Grande defesa do Chunin, mais uma vez. E depois ali, Santos está em fora do jogo. Não jogamos tão mal assim, não é? Pá, aqui Bragança jogou muito mal hoje. O Augusto está cansado. O Diego Lopes também não foi lá muito bom. O raspador ali estava todo motivado. Entrou. Pá, desligou-se. Mas pronto. Não vamos conseguir. Pá, o que é mais vergonhoso é que o Rio Ave da Vida Real, pá, jogou com o AC Milan e foi o prolongamento. Eu nem o Dinamo Moscovo consegui passar. Dinamo Moscovo então vence merecidamente. Completamente furioso com o jogo, miserável. Ui, ui, ui. De qualquer maneira não o merecemos. Desolado com isso. Pá, acontece, não é? Acontece. Não posso ser só sempre felicidade, pessoal. Dinamo Moscovo vence merecidamente. Então vamos aqui à conferência de imprensa no Estádio dos Arcos. Iniciar a conferência de imprensa. A derrota da sua equipa hoje coloca-o fora da competição. Está desapontado. Prefiro não falar sobre isso. Não. Não, que é isso. Não estou muito aborrecido. Uma vez que o sucesso na competição nunca foi de prever. É verdade. Com a Liga Europa prestes a chegar ao fim, como poderá definir a campanha da sua equipa na competição? Até foi boa, não é? Até parecer aqui o Dinamo Moscovo. É algo difícil de digerir e ainda estou longe de o assimilar. É, vamos ser neutros, anda. E depois aqui, esta derrota levantou algumas questões da sua cabeça sobre as exibições de alguns jogadores e se continuam a ter lugar na equipa. Penso que não seria sensato tomar tais decisões com base em apenas um jogo. É, pouco pio. Uma grande parte dos adeptos tem apreciado a sua abordagem de passe curto. Isto é algo que possamos continuar a ver na sua equipa. Certamente, espero que sim. E aqui Tony cometeu hoje um erro horrível que acabou por custar o jogo. Ele está muito chateado. Ele irá aprender com este erro e regressar mais determinado do que nunca. Pelé está em condições. Já Carlos Mané ainda não. Vamos aqui para o Forense cautelosa. Ah, está caladinho, ok? Escolha rápida. Piazzone, já recomendo o raspador de início. Diego Lopes, eu acho que vou lançar ali o Fernando. Geraldes vai jogar. Piazzone, ok. Tarantini vai jogar, que também jogou muito bem. Já Augusto, eu acho que vai jogar também. Talvez aqui o Tarantini por Bragança. Eu sei que o Tarantini jogou bem, não é? Mas eu prefiro Bragança. Bragança, organizador móvel. Avançado, vamos por aqui recuado. Ele está aqui agora, não é? Está defendendo, não é? Então, ok, está bom. Ficas assim, ok? Mais de resto, acho que não vou trocar mais, ok? Vai ficar assim mesmo. Aqui Nelson. O Tony, recomendo ali o Diogo Leite. Mateus Reis, vamos levar ali o Pedro Amaral. E tiramos aqui o Mateus Reis pelo Filipe Cruz. O Nasri, vamos tirar pelo Moreira. E de resto vai ficar assim. O Pelé, talvez. Olha que o Pelé não era má ideia. Aqui atrás, não? Olha que eu acho que não. Vamos levar o Pelé. Precisa de jogar. Mas vai para o banco primeiro. Vai tirar aqui apenas o Tarantini. Nem vai ser convocado hoje o Tarantini. Ok? Vamos então com esta formação. Com esta equipa. Defrontar o Farense. Tentar aí conquistar a primeira vitória. Na Liga NOS. E eu espero que seja hoje, não é? Fosse não. Defende Alex Pinto. Tem boa equipa. O Licá. Quase de certeza ganhamos este jogo. Não. Uma equipa como a nossa deveria ganhar este jogo sem nenhum problema. Aqui alguns jogadores da equipa titular ficaram motivados. Ou pelo menos parece que ficaram motivados. Filipe Augusto com a bola para Raspadori e faz o golo. É o primeiro gol da época para Raspadori na equipa do Rio Ave. Já estamos a vencer o Farense. Tentou ali fazer o passo para Raspadori, mas interceptou ali muito bem o jogador do Farense. Djalma para Licá. Pode fazer o golo, mas Powell com uma excelente defesa. Raspadori com o remate.
a ir contra o jogador do Farense. Temos aqui Diogo Leite motivado. Muito bem. Já Augusto parece que sofreu um toque. Vamos fazer a substituição. Sofreu um toque. Parece ter sido... Ok. Está a dizer que quer sair. Nicolas Jambora. Será que o lance o Nicolas agora? O Jambora ou o Pelé? Eu acho que é melhor o Jambora, não é? Estamos a ganhar 1-0, mas não estamos aqui para brincadeiras. Vamos lançar o Jambora e confirmar aqui a substituição. Vamos também agora aqui a intervalo. É, não estamos a jogar muito bem, mas estamos a vencer. Tem a bola de Djalma. Tenta ali recuperar o Jambora, não consegue. Pinto para Djalma. Com o remate! A bola a ir por cima. 60 minutos. Vamos também fazer aqui outra substituição. Vamos aqui lançar Filipe Cruz, que até está desanimado. Tem que jogar. Vamos aproveitar para lançar o jogador. E Bragança vai ser substituído por Pelé. Outra substituição agora aqui a ser concretizada. Vamos aqui também trocar a posição. Ou não, fica assim. Assim está bom. Lá para baixo para Jambora. À procura de Piazone. Tem lá abaixo Cruz. Com o remate! Grande defesa do Defender. Aí está Filipe Cruz. A mostrar que merece ter mais oportunidades para ser titular. Canto para o Farense. Está lá abaixo o César Martins. E Powell a defender. E a bola ainda vai à barra. Farense agora aqui muito atacante nesta segunda parte. Ainda tem agora aqui Piazone. Para Raspadori. Procura fazer para si lá acima com o Fernando. Com o remate, mas saiu da forma que ele menos queria. Bilele. Leite afasta. Continua aqui Ryan. Fabrício. Bilele com o remate. Powell com mais uma grande de defesa. Vamos jogar agora num cauteloso, que isto aqui está perigosíssimo. Tem a bola ali Santos a afastar muito bem. Ryan. Não conseguiu cortar a bola. Vai lá tentar Filipe Cruz. E fica com a bola. Esse Filipe Cruz é uma máquina. Ainda tem Jacob. Não deu nada. 88 minutos. 89. 3 minutos para jogar. 3 minutos de compensação. Pelé ali a mandar a bola para a pontapé de canto. Os jogadores aqui um pouco nervosos. Bilele para Nunes. Tem César e Amaral a afastar a bola. E depois ali a ser fora de jogo. Ricardo Ferreira. Vai então agora acabar o encontro. Para já passa da hora. Estamos aqui à espera do apito final. O árbitro está a fazer físicas. E aí está. Finalmente acabou o encontro. Com um golo de Raspadori. O Rio Ave venceu o Farense. Um Farense que cresceu aí muito nesta segunda parte. Mas não conseguiu encontrar o caminho para a baliza do Rio Ave. Powell fez umas defesas incríveis. Filipe Cruz também me surpreendeu. Acho que vou dar mais chance a titular. Pedro Amaral mostrou que sabe jogar. Diogo Leite também. Jambora e Pelé mostraram que estão em condições. Geraldes, próximo jogo vou lançar o Nasri, não é? Senão o Velhote fica puto comigo. Ali o Fernando foi horrível. Tive que lançar o Diego Lopes depois. Piazzano fez um jogo razoável. E Raspadori marcou um golo. Vamos aqui, braços estricados. Uma boa equipa. Uma boa vitória. Bom trabalho. Eu sei que as letras são pequenitas, mas também não é preciso andar a inventar palavras, não é, Diogo? Ora bem, com este resultado, décima posição, 4 pontos. Temos os mesmos pontos que o Porto e menos um jogo. Então, pessoal, para já estamos melhores do que o Porto, ok? Estamos é com jogos a menos. Filipe Augusto, 10 dias lesionado, o maestro. Lesionaram-me o maestro. Na jornada de hoje vamos ter aqui Rio Ave, Gil Vicente e também ao mesmo tempo vai jogar o Benfica e o Porto no mesmo dia. Aqui temos o Nelson Monte, que foi o melhor jogador nos treinos, e Samir Nasri, que foi o pior nos treinos. Nelson Monte, que é interessante, não é? Depois de ter lançado o Filipe Cruz, jogou muito bem nesse jogo que eu lancei foi no último, não é? Jogou muito bem. O Nelson Monte é o melhor jogador nos treinos. Faz sentido, não é? Filipe Augusto, Carlos Mané e Vignato podem jogar hoje. E pessoal, uma coisa que eu quero aqui destacar também para vocês é que tivemos agora aqui uma paragem. Foi jogos para a seleção e tal, não é? Aqui do nosso último jogo. Avançou muito depressa. Eu já tinha visto muitas pessoas que fizeram vídeos, não é? A falar sobre o FM21, que estava mais rápido. E é que realmente não está muito rápido. Está muito mais rápido do que antes, ok? E eu estou a jogar no SSD, ok? É no SSD. E mesmo assim, dá para notar a diferença deste FM. Este FM está muito mais rápido. Pessoal, a simular, eu não pensei que isso fosse possível, mas eles conseguiram fazer isso. Escolher equipa.
Ora bem, com a equipa de hoje, fazer aqui escolha rápida, Diego Lopes, Piazzona, Geraldo hoje. Não vai ser aqui, vai ser o Nasri. Nasri, Diego Lopes ali, o Vignato, o Mané como é que está? Mané 45 minutos, vamos tirar o Fernando, lançar Mané ali, ele é mais lá para baixo, não é? Estou lixado. Extremo atacar. Oh Mané. Anda lá então. Isto aqui está um bocadinho bugadito, não é? De vez em quando eu noto. Às vezes demora para trocar, não é? Mas pronto. É, mas entre o Mané e o Diego Lopes, olha que realmente... Eu acho que é melhor o Lopes, não? Vai ser o Lopes mesmo. Lopes, Nasri, Bragança, Augusto, Reis. Vai ser o Amaral. Que troca ali com o Fábio que entra ou não, vai estar lesionado. O Nelson Monte vai jogar. Foi o melhor nos treinos. E de resto não vai haver mais nenhuma alteração. Vamos com esta equipa e continuar ali com o Raspadori. Agora aqui Pelé tira Moreira. E o Geraldes vai tirar o Tarantini, ok? Eu andei a deixar o Tarantini de fora. Mas pessoal, por uma boa causa, ok? Sami Nasri, vamos ver como é que ele se vai adaptar hoje aqui a esta equipa. Eu quero que ele venha a ser um dos jogadores aqui de destaque, sabem? Eu quero que ele não seja apenas uma contratação, sabem? Eu quero que seja aqui o destaque da equipa, o Sami Nasri, ok? Vá lá se acordas. Mas eu ainda aposto que o Raspadori vai ser mais do que o Nasri. Não sei. Vocês já sabem que eu não botei muita fé na idade, não é? Mas aqui, pá, eu acho que dependendo do jogador e da forma como ele está, ele pode-se ser muito bem. Eu acho que aqui o Nasri pode-se destacar aqui na Liga NOS. Nasri, jogado ali com o Piazzona. Muito bem, Piazzona conseguiu passar para o jogador do Vicente. Vai, passa para Raspadori a fazer o remate contra o jogador do Gil Vicente. Lá para baixo com Monte a interceptar. Segue a bola ali com o Raspadori para a Piazzona. Vai tentar fazer ali o remate, mas a ir contra o central. Estamos próximos de encerrar a primeira parte. Lorenzi ali a procurar o caminho para o golo, mas a sair-se muito mal. E agora vamos então aqui para o intervalo. O Rio Ave está a conseguir sair-se melhor do que o Gil Vicente, mas o golo não aparece. Vamos aqui, mãos nas ancas, não estou a gostar da nossa exibição. Pareceram os jogadores ali motivados. Vamos lançar agora Mané ou Filipe Cruz. Eu vou lançar o Mané, ok? Extremo, atacar. E depois, temos aqui também, para já mais nada. Vamos esperar aqui pelo Nasri, a ver se ele fica melhor e tal, ok? Diogo Leite. Ali à procura de Nasri. Grande passe para Mané. Pode fazer o golo. E a bola vai ao lado. Mané já entra e já ameaça. Lançar agora ali também Gelson Dalla. Baraye. Vai ali rematar. Amaral conseguiu mandar a bola para longe. Estamos já em casa. A jogar para o ataque. Vamos ver se aparece agora aqui o golo. Olha Pelé. Entrou para substituir Bragança. Dalla com o remate e o golo. É o primeiro gol da época para Gelson Dalla. Entrou para substituir Raspadori. Aí está a máquina Gelson Dalla finalmente a marcar. Já estava a ficar preocupado. Não vamos jogar aqui mais para o ataque. Próximo jogador a entrar talvez o Filipe Cruz. Para dar mais uns toques na bola. Olha ali, grande passe para Mané. Este maestro ainda tem ali Nogueira. Ok. Eu acho que vou tirar aqui um monte. Ah, já escutei substituições. Esquece lá isso e tal. Piazzona. Passou agora aqui uma mosca à velocidade da luz. Grande remate de Piazzona, mas vai ao lado. 87 minutos. Amaral já está cansado, está esgotado, mas continua a jogar. Continua a dar tudo pela camisola do verde e branco, do Rio Ave. Dalla, a caminho da baliza, faz outro remate. Grande defesa de Denis, antigo guarda-redes do São Paulo. Ali Santos. Piazzona para Dalla, pode fazer o golo e já está. Gelson Dalla. Com mais um golo, o homem está de pé quente neste jogo aqui a fuzilar por duas vezes. Grande golo de Gelson Dalla. Próximo jogo, será que eu faço aqui uma parceria Gelson Dalla e Raspadori? Olha o outro. Pá, o homem está furioso, hein? Está furioso. Agora sim, a equipa aqui toda motivada. Vamos aqui aproveitar para elogiar todos os jogadores. 4 minutos de compensação. Tentou ali fazer a assistência para Dalla, não conseguiu. Dalla ficar com a bola. Tem agora aqui ainda Leite para Geraldes. Piazzona, jogador que está para empréstimo de Chelsea, ali não ter muita sorte. Grande corte, jogador do Gil Vicente. Leandrinho agora. Este Leandrinho não era do Rio Ave, por acaso?
Augusto para Mané, não deu certo, Nogueira continua, e o Arto assinala então o final do encontro. Jogamos muito bem. Hoje aqui, parecíamos o Bayern, digam lá. Grande jogo. Já o Sandala a entrar e pá, pessoal, eu já não digo isto há muito tempo, mas eu tenho saudades. Nunca duvidem da minha substituição. Não duvida da substituição, sou. Já não dizia essa. Esse já não dizia aí há uns anos. Uma boa vitória, bom trabalho. Pessoal, aqui Dala, próximo jogo vai ser titular. Eu gosto do Raspadori e tal. Mal parte das vezes por causa do Sassuolo, né? Mas o Dala eu já conheço há muito tempo, sei que ele é uma máquina. Ele andava aqui um bocado desaparecido, mas hoje aqui entrar e fazer dois golos, incrível. Ora bem, 4 jogos, 7 pontos, já estamos na 5ª posição, nós começamos este episódio aqui em baixo, não é? E agora com os mesmos jogos que o Porto, vamos à frente, não é? Porto com 4, Rio Ave com 7. E temos mais que o Benfica até, mas o Benfica tem menos um jogo, não é? Passas de Ferreira também tem menos um jogo. Famalicão. Pá, ainda é muito cedo, não é? O campeonato ainda está a começar, afinal de contas. Vignato, aí está o homem, está de volta, Vignato. Mano, é 45 minutos. E pessoal, vejam só o que aconteceu aqui na última jornada. Sporting não interessa. O Porto empatou. Olhem para isto, o golo. Marega marcou aos 91. E Fabrício marcou aos 95. Porto empatou. E Rio Ave... o Benfica empatar 3-3 com o Nacional. Darwin Nunes, Grimaldo e Pizzi a marcarem os golos. E depois ali aos 60, estava a perder 3-0 no Nacional, não é? Aos 60 marca o Riascos. E depois volta a marcar aos 85 e depois aos 90 mais 5. Isto aqui, pá. Golos à última da hora, está pior que o FIFA 21. Até agora aqui Braga venceu e tal. Para já está assim a tabela. Estamos com os mesmos pontos que o Benfica, o Porto. Pá, temos que nos distanciar do Porto, não é verdade, pessoal? Ora, muito bem então. Vamos com esta equipa. O Nasri hoje não vai jogar. Vai ser ali o Geraldes. Ok? Vai ser o Geraldes. Monte vai continuar. Bragança. Eu acho que vou levar o Pelé. O Pelé por o Bragança. Ou não? Talvez o Jambor, não é? Talvez o Jambor seja melhor. Já aqui na defesa tudo igual. Piazon e tal. Ok. Chega de conversas. Vamos então com esta equipa. Aqui o Geraldes. Média ofensivo. Custo de jogo avançado. Vai assim, ok? Apoiar. E de resto, vamos agora aqui lançar também. Temos aqui o Reis. Pode ser. Tony, Raspadori, Pelé. De fora fica Vignato. Aí não. Não pode ficar de fora. Hoje não. Vamos tirar daqui Mané. E levamos aqui o Vignato. De vez em quando dá uma bugadita, não é? Pá, eu troco aqui. Olhem só. Estão a ver? Não sei o que é que se passa ainda, mas pronto, tudo bem. Vamos então lançar agora ali Vignato no banco. E está então feitas aqui as alterações. Vamos jogar com esta equipa frente o Famalicão. Depois na segunda parte eu vou tentar lançar o Vignato. Que ele é um jogador e tanto, pessoal. Tem que ser titular. Balneário. Mãos nas ancas. Não, vamos apenas dizer aqui. Vão lá para dentro e continuem tal e qual terminaram o jogo anterior. Piazona, Amaral e Adrian Santos. Motivados. Vamos ver a equipa do Famalicão. Lameiras. Pereira. Bruno Jordão. É o Pereira aquele que andava no Watford? Não sei. Últimos 6 jogos. Vitória, empate, derrota, vitória, vitória. Filipe Augusto com um passe esplêndido para Pedro Amaral. Que vai agora fazer. Tenta ali recuperar, mas não consegue. Jordão. Augusto. Com o Amaral. Tenta fazer ali o cruzamento para dar ali o golo. Aí está. O fuzilador do costume, Gelson Dalla. Temos que nos habituar a este gajo, que ele joga muito. Novamente, lançamento para Amaral. Ainda tem a Geraldes com o remate e Dalla. Foi só encostar. Não há vida ao arco, não. Não há. Mais um golo para Gelson Dalla. Vamos então chegar aqui ao intervalo com Geraldes hoje aqui com uma exibição totalmente diferente das últimas. Balneário, estou muito contente com a vossa exibição. Continuem assim. Vamos apenas tirar aqui o Diego Lopes por Vignato e Monte por Felipe Cruz. Vamos fazer essas pequenitas alterações. Ali Diogo Queiroz a afastar, vai tentar recuperar ali o maestro e conseguiu. Jambora, errou ali o passe. Queiroz,
para Edwin Herrera. Vai tentar recuperar ali Pedro Amaral, ou Piazona. Agora sim, Pedro Amaral, com a bola para Dalla. Vamos ver se vai lá chegar, pode fazer o hat-trick. Que golo! Que golaço de Gelson Dalla. Faz o hat-trick. Pessoal, ele entrou no último jogo, marca 2 golos, hoje marca 3. No próximo tem que marcar 5 golos. Isto também é incrível, Gelson Dalla. Eu já sabia que ele era máquina, pessoal. Ele só, apenas teve aqui um início de temporada fraco, não é? Apenas. Agora está, ó, já está como? Está máquina. Jambora para Felipe Cruz. E agora ali ainda Jambora com Amaral. Vai tentar fazer o passe para Piazona. Ali Dalla já está à espera da bola. A bola vai para Piazona. Pode fazer o golo e já está. Lucas Piazona. 4-0. Continua a festa do Rio Ave. Vamos também agora aqui fazer uma alteração. Pedro Amaral está a jogar bem, mas ele precisa de descansar. Então vamos lançar Mateus Reis. E também agora... talvez o Raspadori. O Dalla já leva 3 golos. Está a jogar bem, então. Vamos dar aqui uma oportunidade. Opa, ou não. Aqui o Geraldes. Pelo Nasri, ok. O Nasri ainda precisa de provar que merece estar aqui no Rio Ave, não é? Já os outros jogadores, não. Aqui o Nasri precisa de provar que tem qualidade para continuar aqui na equipa. Vamos lançar por Geraldes. Geraldes hoje aqui também mostrou, não é? Está em muito boa forma. Olha aqui mais um grande passo para Dalla. Vai tentar fazer ali o golo, não consegue. Recupera ali para Nasri. Augusto. Atrás ali para Leite. Próximo jogador a sair até vai ser aqui na defesa. O Santos pelo Tony. Eu acho que vai ser esse. Ainda temos Ivan. E agora ali o golo, não. Riciel e não conseguiu. E Vignato depois ali a fazer a falta. Ah, que é isso, Vignato. Vai ser penalti. Ah não, foi corte. Que susto. Ivan para Queiroz. Cabecear para uma grande defesa de Powell. Vamos tirar Santos e lançar o Tony e acabar com as substituições. Para já não vamos fazer mais nenhuma. Talvez aqui o Piazon está cansado, mas também já não podemos fazer mais nenhuma, não é? Eu também. Agora penso que tenho substituições infinitas. Olha a Dalla com o remate. Isto aumenta um perigo. E como podem ver aqui hoje, mais um grande jogo. 4-0 ao Famalicão. Dalla marcou 3 e Piazon marcou 1. Grande jogo aqui da nossa equipa. Estou muito contente com o resultado e com a vossa exibição. Vamos ver aqui também. Rio Ave está na segunda posição. Pare a contagem. Já chega. Acabou. Ficamos assim, ok? Mas é, pessoal. Eu acho que aqui... terceiro lugar Champions, não. Ou é? Não sei. Eu acho que é. Continuar. Mas eu acho que terceiro lugar da Liga dos Campeões. Ou será que não? Não sei. Deixem nos comentários. Mas eu acho que é. Vamos ver aqui outra vez, não é? É, eu acho que sim. Playoff, né? Na Liga dos Campeões. É playoff. Liga dos Campeões. Primeiro passa. Segundo também. Terceiro playoff. Eu penso que é. Amaral. 2 assistências. Este é que joga, não é, pessoal? O teu trabalho defensivo no último jogo foi do melhor. Continua assim. Não vou dizer isso. Vou dizer este aqui. A tua qualidade de passe foi impressionante no último jogo. Continua assim. Este aqui joga muito. Daí eu também, não é? Pá, vamos fazer aqui a conferência de imprensa, não é? Primeiro. Os jogadores vão ter um dia de folga, não vou dizer isso. Dizer que este resultado estava preciso seria um exagero. Está bem. Qual o impacto positivo com a subida da tabela depois daquele resultado pode ter na equipa? Eu já não estou a ler tudo em condições e não, então acabou. Eu já não tô, já, eu perco a paciência, de vez em quando não tenho paciência mesmo. Olha o Rangers, espeta 4-0 no Sporting. Nem o Benfica, pá. Nem o Benfica. Fogo. 3 dias para... qual é que vai ser o próximo? Passo do Ferreira, depois o Porto. O Porto vamos vencer. Uma perna nas costas. O Porto está muito mal, olhem para aquilo. É o segundo classificado contra o décimo classificado. Temos aqui Nasri. Mais uma vez muito mal nos treinos. Vamos aqui colocar braço à volta do ombro. Não é? O balso... o braço de macho à volta do ombro. Não é? Tenho estado muito desiludido com o teu desempenho nos treinos mais recentes. Você continua a criticar o meu trabalho nos treinos e eu já estou cansado disso. Olha, põe-te a andar já, não é? Põe-te a andar. Estás-me a ver com esta cara... pá, não tem como, não tem como. Este treinador aqui é incrível. É uma obra de arte, lembra isto. O homem tem que ter uma estátua no Louvre. Ora, muito bem, então... ora, vamos continuar aqui a nossa conversa, não é? Se tu achas que isto é aceitável, então vou ter que considerar certamente... seriamente, leia direito, rapaz, a possibilidade de reduzir o teu tempo de jogo.
abatida. Nem consigo acreditar que você estaria preparado para fazer isso por causa de uma coisa como esta. Se tudo está solucionado, então vemo-nos depois. Pá, tens de pôr a pau. Tens de pôr fino. Oh, Nasri, já é a segunda vez que eu te venho avisar a puxar as orelhas que andas mal nos treinos. E eu nem elogio o outro, não é? O Nelson Monte, pela segunda vez consecutiva, aqui o melhor nos treinos. O homem está como? Viu o Filipe Cruz? Ficou com medo. Ele quer ser titular, não quer perder lugar para o Filipe Cruz. O Filipe Cruz joga muito. Ora bem, Porto Moreirense e Benfica Belenenses. Sado, vamos ver como é que vai ficar o Porto, que depois vai ser ali o último jogo do episódio, na verdade, meus amigos. Isto aqui hoje. Perdemos o primeiro jogo ali para a Europa, triste, desolado. Novo olheiro, não é? Já andou ali no Guimarães. Eu ainda estou a sacar o face pack mais recente, ok? Está a 63% e tal, ok? Não se preocupem. Talvez no próximo episódio já tenha ali as caras do mais recentes, não é? Olha o Porto, espeta 5 no Moreirense, parece que voltou. Benfica 4-1 ao Belenenses. Richard mais um gol. Este aqui joga muito, pá. Eu vim disso. Não sei porque é que o Tondela deixou ir embora. Olha o Tondela aqui, firme e forte. Na terceira posição. Hã? Ah, pois é. Com mais um ponto que o Benfica. Porto agora com mais um jogo que o Benfica tem 8 pontos. Este Porto aqui, pá, ao Sérgio Conceição. Eu vou-te apanhar depois ali. Eu espero que continues aí mal, lá. Não é para andar aqui a jogar bem como fizeste agora aqui o Moreirense. Descontente com o acordo de empréstimo de Fernando. Opa, o que é que és? O homem não joga bem? Não joga. Braga, Portimonense e depois Famalicão, Sporting. Sporting empatou 0-0 e Braga venceu com um gol de Nicolas Gaita. Braga então avança para a primeira posição e o Sporting para a segunda posição. Braga está na primeira e o Sporting ainda está com menos um jogo, não é? Então não está muito preocupado. Ruben Amorim diz que ainda falta muito campeonato. E agora, Passos de Ferreira. Eu não sei se vou fazer aqui algumas alterações, não é? Talvez ali o Amaral pelo Reis a titular, não é? Vamos talvez descansar aqui alguns jogadores. Porque depois, não é? Eu quero vencer o Porto. Ainda mais em casa. É o Porto em nossa casa. Temos que aproveitar. Temos que levar ali a equipa, fino do fino, para o encontro contra o Sérgio Conceição, que está a começar mal a temporada. Então temos que aproveitar, ok? Reunião tática. Mateus Reis e Bragança. Olha, o homem já pensa, não é? Já pensa no mesmo que eu. Isto aqui já está aqui uma sincronia incrível. Ora bem. Vignato vai começar a titular hoje. Porquê é que não fez? Ok, já está. Geraldes, Diego Lopes. Piazzone vai jogar hoje. Mas Reis vai ser titular. Monte vai ser o Filipe Cruz. E aqui vai ser o Tony. Diego Leite joga na mesma. Calma, não é? Vai jogar Diogo Leite hoje, porque o Diogo Leite não sei se pode jogar contra o Porto. Eu acho que não, então vai jogar hoje. Tony entra. O Tarantini vem aqui tirar o Bragança, que não vai jogar hoje. Ou o Pelé. Vamos mostrar o Pelé para o Tarantini. Eu acho que o Tarantini faz melhor ao banco do que o Pelé, então vamos substituir. Mas não vamos fazer mais alterações, senão também fica aqui uma balbúrdia, não é? Então, pá, vamos aqui iniciar. Encontro, olha para isto, tudo agradado, menos aqui o Anderlan Santos e os Geraldes e tal, não é? Foram para o banco, não é? Mas pronto, não tem problema, é só hoje, é porque vamos ter ali jogo com o Porto, ok? Não se preocupem, balneário, mãos nas ancas, somos favoritos por alguma razão, vão lá e não deixem dúvidas dessas razões. Nelson Monte, motivado no banco, tenta agora ali recuperar, Filipe Cruz não consegue, continua Eustáquio, Martim. Com o Fernando, consegue passar ali pelo jogador Rio Ave, e depois Pauel com uma excelente defesa. Jambora para Reis, tenta ali devolver Augusto, muito bem para Jambora, tenta o remate a ir contra o jogador do Passos de Ferreira. Continua Filipe Cruz para Dalla e grande remate, mas Jordi com uma excelente defesa. Mateus Reis novamente, segue lá acima com Jambora, Diego Lopes, Luís Carlos a interceptar, mas recupera Vignato a tempo de concluir o passe para Dalla. Vai tentar ali fazer o remate, não consegue. Vignato e a golo! Ali Jordi ainda conseguiu defender, mas a bola já ia com tanta força e efeito que foi parar para dentro da baliza. Grande golo de Vignato. Livre para Luther. Acima Tony a afastar a bola. Continua Luther. Que é isso? Não? Muito bem. Agora Dalla. Errar o passe. Já tem agora ali tanque.
para o golo de Luther. Este aqui é que é rápido, não é? Este jogador é muito rápido. Grande golo do Passos de Ferreira ali. Com apenas um erro, não é? Pode causar assim um problema enorme. Estávamos na terceira posição. Já fomos rebaixados para a quarta posição. Ok. Vamos aqui jogar agora positiva e talvez aqui pedir mais à equipa. Depois pensar aqui talvez em uma substituição. Matheus Reis, Filipe Cruz, Diogo Leite. Talvez tirar o Diogo Leite. Não sei. Vamos esperar mais um pouco. Amaral. Ali para Luther. A bola vai no poste e depois tanque, mas está fora de jogo, é? Senhor Árbitro. Senhor Árbitro. Vida do Árbitro. Só faz favor. Que é bonito. Ande embora. Não, não é golo. A rever o golo. Tem que ser anulado. Aí está. Eu sou o Vida do Árbitro. Quem manda aqui sou eu. Não é o Árbitro. Borakovic. Famoso entre os amigos como Tony. Vignato. Não conseguiu ali dá-la. Continuar com a bola para a frente. E agora ali, agora é Manuel Vignato, à procura de Dalla lá em baixo, passa por um, passa agora para Jambor, tem lá abaixo o Diego Lopes com o remate mais uma vez, e a bola a sair por cima, não era assim que o Diego Lopes queria que saísse o remate. Diego Leite está nervoso, vamos lançar aqui o patrão Aderlan Santos e o Augusto, mas para já, talvez ali o Diego Lopes vá jogar o Geraldes agora, ok, de resto, mais nenhuma. Alterraciona. Balneário. Mãos nos bolsos. Vamos aqui talvez apontar o dedo. Não estou contente com a vossa exibição. Motivados. Diogo Leite ficou nervoso. Ficou nervoso, mas está no banco, então não vai mexer muito. Ali Tony a interceptar o lance. Já tem Jambor. Para Dalla. Continua Dalla. Vai ali a caminho da baliza. Pode fazer o golo, Marcelo. Com um excelente corte. Pode ser penalti. O árbitro vai ver ali no seu Magalhães. Vamos então ver se vai ser pontapé de penalti. Pontapé de penalti. Grande penalidade. Aí está. Anda lá. Depressa. Mexe as pernitas. Não há penalti. Que é isso? Roubalheira. Roubalheira. Este vídeo árbitro é uma porcaria, pá. Filipe Augusto com o livre. Não conseguiu ali cabecear Santos. Vamos agora lançar ali embaixo também Nasri por Piazzone. Vamos ver se Nasri vai ajudar ali embaixo. Tem Amaral. Com um tanque. Que isso, Luther, o autor do gol do empate, tenta ali outra vez, Powell com uma excelente defesa, com calma maestro, tem calma maestro, olha a bola para Dalla, pode fazer o golo, Jordi com uma excelente defesa, vai entrar agora também Bruno Costa, Eustáquio, muito bem, Aderlan Santos a afastar a bola, tem agora ali Amaral, para Nasri, Nasri levou uma bolada agora na cabeça, continua Geraldes, Geraldes aqui avança, tenta ali procurar um espaço. Agora para Amaral. Faz o remate. Grande defesa de Jordi. Vamos aqui depois fazer esta substituição. Vamos lançar a Bragança. Muito atacante. Vamos embora. Vamos jogar aqui muito atacante nos últimos minutos. Livre para Geraldes. Está lá abaixo o Aderlan Diaby a afastar. Vamos aqui pedir para pedir mais. Pedir para pedir mais. Perceberam? 4 minutos de compensação. Mas parece que não vai dar aqui grande coisa. Continua a pontapé de canto o Geraldes para Dalla. Dalla hoje a não conseguir fuzilar. Estou triste. Vignato para Jambor. Aí vai ele. China a afastar a bola. Parece então que Rio Ave vai perder pontos antes do jogo em casa. Frente ao Futebol Clube do Porto. Pontapé de canto novamente. Está frenético aqui os últimos minutos. Amaral para Vignato. Ainda é outra vez canto. Onde é que tu vais? Volta para trás. Pontapé de canto para Amaral. Está agora lá acima de Diaby. E o árbitro então vai dar por terminado aqui o encontro. Aí está. É o empate 1-1 frente ao Passos de Ferreira. Jogaram muito bem aqui ambas as equipas. Dalla hoje não teve muito bem. Mas aqui os problemas realmente não foi das alterações que eu fiz para este encontro. Ok? Não foi nada disso. Foi simplesmente ali sorte que eles tiveram no golo. O Passos de Ferreira. Lança a garrafa de água no chão. Espero ver-vos todos no treino amanhã. Pouco pelo, desmotivado tu. Olha, vê lá a tua vida. Isto aqui tem que se lançar a garrafa de água de vez em quando, não é? É assim que funciona, é assim que ele joga melhor. Ora, muito bem. Rio Ave, 11 pontos. Pá, continuamos aqui. Agora com os mesmos pontos de Tondela, não é? O Nacional ainda está à nossa frente. É pá, estamos bem, pá. Estamos bem. Vamos com calma. Isto aqui, quarto lugar já é bom para nós. 5 jogos consecutivos sem perder. Isso é que interessa.
Isso é que interessa, não é, pessoal? Vamos acabar a época invictos. No meio da tabela, claro. Jogo com o Porto. O último jogo deste episódio. Vamos então aqui avançar. Rio Ave contra Porto. Vai ser na casa do Rio Ave. Quarto classificado contra o décimo da Liga NOS. Vamos aqui escolher a equipa. E no encontro 2 vamos aqui começar no Cautelosa. E para já, alterações, para já não sei. Temos aqui Coentrão, Pelé, Nasri. Talvez o Nasri. Pá, complicado, não é? Diego Lopes, não vou tirar. O Tarantini eu acho que precisa de ir hoje. Ou não? Vamos tirar o Tarantini. Nasri hoje. Pá, vamos tirar o Tarantini, ok? Bragança vai ser titular. O Diogo Leite parece que pode jogar, então. O Anderlan Santos vai tirar ali o Tony. Anderlan Santos e Diogo Leite, Amaral, Monte, Powell, Augusto e Bragança, ok? Geraldes. Pá. Vamos embora. Sem medos. Toca na área. Jogo com o Porto. Vamos ver como é que vai ser aqui a equipa. Marchezinho, Manafá, Pepe, Sarre. Porque ele também dá defesa esquerda, não é? Acho eu. Filipe Anderson, Uribe, Vieira, Luís Dias, Taremi. Ivan Nilsson. Vamos ver o que é que vai ser daqui. Mãos juntas. Espero que tu ignores os recentes elogios da imprensa e jogues o do jogo normal. Motivado, aqui alguns jogadores. Vamos então ver aqui os últimos 6 jogos do Rio Ave. Derrota, 3 vitórias, empate. Últimos 6 jogos do Porto. 3 vitórias, 1 empate e 1 derrota. Tem aqui uma boa equipa ao Porto. Vamos ver como é que vai se sair. Temos aqui o Rio Ave na 4ª posição. Com 11 pontos, menos um que o Nacional. Vamos ver se avançamos hoje para a frente. Aí dá pontapé inicial Taremi. Está a jogar na sua antiga casa. Canto para Pedro Amaral. Mas o casal já aqui estrelhos. Vai beber a afastar a bola. Diogo Leite. Ali embaixo o Dalla com o golo. Aí está. O fora de jogo. Vida o árbitro. É rever o golo. Não anules. Ah, que isso. Agora o Dalla vai ficar desmotivado o jogo todo. Continua Membá com Fábio Vieira. Mateus. Luís Dias. Olha o estrelho. Luís Dias que pode causar. Powell com uma excelente defesa. Não conseguiu passar por Membá. Evan Nilsson. Grande promessa aí do Porto com o remate. A bola a sair ao lado. Livre para Geraldes. O que é que vai ser daqui? Geraldes com o livre. Marchezinho com uma defesa incrível. Boa oportunidade agora para Geraldes. Agora aqui com o brasileiro Filipe Anderson. Tentou fazer ali o passe para Evan Nilsson, mas não deu muito certo. Powell para Piazon. Manafá interceptar. Continua Taremi. Para Evan Nilsson. Para o remate e o golo. Aí está o golo, mas ao que parece vai ter vida ao árbitro. Agora vai ser assim este passeio, não é? É rever o golo, anulado também, não é? Não pode ser só para nós. Vai então aqui para o intervalo. O jogo está 1-1. O Porto está a sair melhor por agora, não é? Ambas as equipas já têm um golo anulado. Vamos aqui. A imprensa tem-vos dado muito crédito e tal, não é? Sempre o mesmo paleio. O adjunto recomendou e os jogadores ficaram todos motivados. Eu acho que aqui o adjunto está-me a fazer a folha, é? Para eu ser demitido. Ora bem, o Augusto vai sair por Jambora e mais nada. Vai ser só essa alteração, ok? Filipe Anderson com a bola ali para Taremi. Olha o golo! Aí está! Grande jogada de Taremi e Filipe Anderson. E o Porto já está a vencer com um golo aos 49 minutos. Mais uma bola para Taremi. E faz o golo. Medi Taremi marca contra a sua antiga equipa. Vamos agora aqui jogar no Cautelosa. Não tem como. Evan Nilsson para Taremi. Excelente defesa de Powell. Vamos fazer agora aqui mais uma alteração. Vai entrar Matheus Reis e Raspadori. Geraldes para Raspadori, mas a bola a ir para Membá. Luís Dias. E vai o jogador muito rápido do Porto, mas recupera Monte. Vignato com Geraldes. Já chega a Raspadori e pode fazer o golo. Grande corte de Pepe ali à última da hora. Não tem como. Homem com qualidade. Corre. Sei lá como, pá. Não sei como. É Pepsi Max. Só pode. Diogo Leite. Ali. Errar o passe. Olha para isso. Está a ajudá-los, não é? É Evan Nilsson agora com o golo. Ó, Diogo Leite. Estavas a jogar tão bem. Já tinhas o cartão amarelo. E vais fazer um passe desses? Para um jogador da tua antiga equipa, não é? Que
mandou para cá por empréstimo, olha, curioso. No Twitter já devem estar assim, olha, está comprado, não é? Luís Dias, não tem como, não é? Eu acho que vou fazer outra alteração. O Bragança está mesmo ruim hoje, pá, escolheu um bom dia. Vamos tirar aqui por Nasri, só para deixar o Velhote jogar, não é? Para ter um tempo. 66 minutos, Taremi com a bola, vai fazer outro golo! Powell não permitiu, excelente defesa. Pá, hoje a nossa equipa não teve muito bem, não é? Não teve muito bem. Nasri, eu fui muito ambicioso hoje, muito ambicioso. Eu pensei que poderia ali poupar os jogadores frente ao outro jogo, não é? Olha o Mané, grande golo. Vamos pôr agora aqui muito atacante, para apontar com eles. Vamos embora. Pedi mais, nos últimos minutos. Eu pensei que podia fazer poupanças e tal ali no último jogo, frente ao Passos da Ferreira, mas empatámos, mas não foi por causa das poupanças. Mas eu fui com muita ambição a pensar que ia conseguir aqui fazer pontos frente ao Porto. Olha, outro golo. Diego Lopes. Está bem fora do jogo, Sr. Árbitro? Anulei outro, né? Anda lá. Fogo, dois golos anulados, Sr. Árbitro? Anulado. Opa, eu estou lixado com estes gajos. Agora não passa nada. Vai então aqui terminar o encontro. Ainda tem livre para Nasri. Ali Santos não conseguiu cabecear. Nelson Monte a mandar a bola para fora. E o árbitro apita para o final do encontro. Então com dois golos anulados. Aqui para o lado do Rio Ave. E o Porto com um golo anulado. O Rio Ave perde em casa frente ao Porto por 3-1. O Rio Ave jogou muito melhor aqui no final da segunda parte. Ok? No final da segunda parte. Aqui porque ele adormeceu, praticamente, não é? Adormeceu e o Porto, ou para 3, encaixa, não é? Não teve como, pá, mas... Acontece, não é, pessoal? Acontece, o futebol é assim, não pode ser só como nós queremos, não é? Visto no Estádio dos Arcos, a observar a Bragança, que teve um jogo horrível hoje. Sami Nasri, mais um, não é? Pessimista. Opa, olha, encorajado, vai lá, finalmente. Vamos ver se o homem começa a arrebitar, que ele está podre. Lucas Gomes, agora... Já não foi o Monte, não é? Foi o Lucas Gomes. Quem sabe aí eu dou uma chance a ele, não é? Mais para a frente. Ele já está a jogar na equipa B. Como é que está a sair? Parece que ainda não jogou. O treinador ainda não colocou. Vamos aqui à conferência de imprensa. Enviar o adjunto porque eu estou puto. Não vou fazer conferência de imprensa. Vamos aqui à nossa agenda. E pessoal, no encontro de hoje... Ou melhor, no episódio de hoje... Começou aqui com uma derrota frente ao Dinamo de Moscovo. E fomos eliminados da Liga Europa. Vencemos o Farense por 1-0, Gil Vicente por 2-0, Famalicão por 4-0 e depois aqui do nada Luther ali com um golo a fazer um empate e conseguimos ali um ponto pelo menos no jogo frente ao Passos da Ferreira e perdemos aqui contra o Porto, uma equipa difícil como vocês sabem, que está a começar muito mal o campeonato e queria conquistar pontos e conseguiu, venceu ali o Rio Ave por 3-1. Próximo episódio pessoal, vamos então continuar aqui com isto dos... cada mês um episódio, ok? Então o próximo episódio parece que só vai ter 3 jogos. Se não for adicionado ele, outro, não é? Taça da Liga, pá, não sei. Braga, Beira-Mar e Benfica. Ui, minha nossa. Braga e Benfica. Olhem só este calendário. Para a Liga NOS. Porto, Braga, Benfica. É mesmo para partir o coco, não é? Mas pronto. Vamos tentar. E 3 jogos fora. Vai ser bonito. Eu andava aqui tudo contente nos terceiros lugares e tal. Do nada aparece aqui um Porto, Braga, Benfica. Vai ser bonito. Mas pronto, pessoal. Vocês estão a ficar por aqui. Espero que tenham gostado. Se gostaram, deixem um gosto. E também se inscrevam no canal, caso não forem inscritos, ok? Mais uma vez, muito obrigado por terem assistido. Fiquem bem. Vemo-nos no próximo episódio. Tchau.